Preste atenção aqui. Você já trabalhou com registro em carteira? Ou teve algum parente que já trabalhou formalmente? Você pode ter muito dinheiro para receber e não sabe. Pessoal, preste atenção na tela do seu dispositivo. Estamos falando da ADI 5090, Ação Direta de Inconstitucionalidade 5090, que visa definir o índice de correção monetária dos saldos das contas do FGTS. Ou seja, trocar o atual índice que prejudica milhões de trabalhadores por um índice mais favorável. E caso haja essa substituição, essa troca de índice, você pode ter dinheiro para receber referente a essa correção, a essa atualização monetária mais benéfica, mais favorável aos trabalhadores. Essa ação que se encontra no Supremo Tribunal Federal visa exatamente isso, fazer essa troca. E os autores dessa ação indica como um possível índice a substituir a TR, que não rende nada para os trabalhadores, seja exatamente o INPC. A Caixa Econômica Federal, ela utiliza isso aqui, ó, a TR como índice. Só que isso, gente, prejudica milhões de trabalhadores. Estima-se que por conta da utilização da TR, os trabalhadores já tomaram um prejuízo de mais de 500 bilhões de reais desde janeiro de 1999. Por conta disso, o Partido Solidariedade ajuizou essa ação direta de inconstitucionalidade, pedindo que o Supremo Tribunal Federal declare inconstitucionais dois dispositivos de leis, a saber, o artigo 13 da Lei 8.036 de 1990, que, para conhecimento, essa lei trata sobre o FGTS, o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. O artigo 13 diz o seguinte, para que vocês compreendam: os depósitos efetuados nas contas vinculadas, leia-se isso aqui, ó, contas vinculadas, como contas do FGTS, serão corrigidos, esses depósitos serão corrigidos monetariamente com base nos mesmos parâmetros fixados para a atualização dos saldos das poupança e capitalização, ou seja, além da atualização monetária feita pela TR, mais juros de 3% ao ano. Isso é o que diz o artigo 13 da Lei 8.036. É um dos dispositivos que o partido, vamos retornar aqui, Solidariedade, pede que o Supremo Tribunal Federal considere inconstitucional, porque ele não atende mais o objetivo para o qual foi criado. Na mesma ação, eles pedem ainda que o Supremo Tribunal Federal declare inconstitucional o artigo 17 da Lei 8.177 de 91, do ano seguinte. Essa lei, ela estabelece as regras para a desindexação da economia. Veja, do índice da economia. Isso aqui por si só já prejudica os trabalhadores. O artigo 17 diz o seguinte: os saldos das contas do FGTS passam a ser remunerados pela taxa aplicável, a mesma remuneração da poupança. O problema reside aqui. Eu coloquei como forma exemplificativa em 2022, né? Quando a Selic está acima, utilizando as regras para o ano de 2022, quando a taxa Selic está acima de 8,5% ao ano, o rendimento da caderneta de poupança passa a ser de 0,5% ao mês. 0,5% ao mês, mais a taxa referencial, que é a TR. Ou seja, a TR há anos que está zerada. Olha isso aqui, ó. Não chega nem perto da inflação do período, né?
Porque a lei obriga que a correção, a atualização monetária da TR seja a mesma utilizada na conta poupança. Só que a Caixa Econômica Federal, que está com o nosso dinheiro, ela utiliza esses recursos para outras finalidades. Ou seja, só o governo federal ganha, né? O governo faz um confisco dos saldos depositados nas contas do FGTS, a Caixa utiliza esse dinheiro, né? Pode empregar em uma operação que renda juros acima de 14%, por exemplo, e não paga nada para os trabalhadores. É aí que está a inconstitucionalidade principal desses dispositivos de lei. E continuando, o rendimento é equivalente a 6,17% ao ano, utilizando isso aqui, ó, as regras para 2022. Só, gente, que se mudarmos a inflação acumulada em 2021, medida pelo INPC, que é um dos índices apontados na petição inicial da ação direta de inconstitucionalidade 5090, ele rendeu isso aqui, ó. Foi de 10,16% ao ano. Quase o dobro do que rendeu a poupança com base nesses parâmetros. Então, muito mais vantajoso utilizar aqui o INPC para a correção monetária dos saldos das contas do FGTS do que o atual parâmetro utilizado pela Caixa Econômica Federal. O jornal Estado de São Paulo fez uma simulação chamada aqui de rombo do FGTS e disse o seguinte: variação, rendimento do FGTS perde para a inflação desde 1999. Por que que o jornal está dizendo perde? Se fosse utilizado o INPC, né? Essa inflação seria de 159,24%, enquanto o FGTS, olha aqui, gente, quase o dobro a mais da INPC, apenas 99,71%. Vamos ver essa simulação aqui, ó, de um trabalhador que tinha um saldo de R$ 10.000 lá em junho de 1999. Na época que o jornal Estado de São Paulo fez, com a correção de 3% ao ano mais a TR, que é a taxa referencial, esse trabalhador, ele possuindo R$ 10.000 lá em 99, no ano de 2014, o jornal fez essa simulação. Ele iria ter uma atualização em sua conta. Lembrem-se que ele tinha R$ 10.000, de um pouco mais de R$ 19.000, utilizando a TR, a taxa referencial. Agora, veja a diferença se ele utilizasse o INPC para fazer a correção monetária. Quase R$ 40.500, ou seja, mais que o dobro se o trabalhador utilizar o INPC para atualização monetária dos saldos de suas contas do FGTS. Lembrando que essa ação, ela encontra-se parada no Supremo Tribunal Federal, ela já foi retirada da pauta de julgamento por 3 vezes pelo presidente da corte, e no momento em que eu gravo esse vídeo para vocês, nós não temos ainda a data para o julgamento dessa importante ação. Por isso, que é de relevada importância que vocês continuem acompanhando os nossos vídeos e comentando aí abaixo, para que os ministros do Supremo Tribunal Federal receba essas informações de que a sociedade não esqueceu desse tema. Nós, trabalhadores, estamos atentos aqui ao posicionamento da Suprema Corte sobre esse prejuízo, esse confisco que o governo federal vem fazendo contra os trabalhadores. Escreva aí abaixo nos comentários se você entendeu tudo que eu te expliquei até aqui. E aproveito a oportunidade para reforçarmos o nosso convite para que você inscreva-se neste canal, ative o sininho das notificações, a fim de que você seja
avisado todas as vezes que fizermos uma nova publicação com assuntos importantes, como esse que eu acabei de te apresentar. Do mesmo modo, deixa o seu like, o seu joinha, para o YouTube entender que neste canal tratamos de assuntos importantes para a sociedade. E por fim, compartilhe este vídeo em suas redes sociais e grupos de WhatsApp, Telegram, a fim de que possamos informar e, por consequência, ajudarmos ao maior número de pessoas possíveis. Um forte abraço e eu te vejo na minha próxima apresentação.